Fala galera do YouTube, beleza? Lê Pontero na área, bem-vindo de volta. Mais um aí, mais uma única galera pegando com a iscas do evento. Agora não é o Best, pegando aqui a única aí da Amia, tá ligado? Unique Bolfin, peguei até uma grandinha aqui, 6,934 kg, tá? Peguei no período da tarde, lembrando que ela bate período da manhã também, nos horários de atividade aí, belezinha? Vou mostrar o pico que eu estou aqui no pico aqui, deixa eu só voltar aqui para mostrar. O equipamento, tô com equipamento aqui de 6 kg, dei uma briguinha bem gostosa, vocês viram aí, uma linha aí de 6 kg também, uma carretilha de 5,9. Tô com um de aço aqui, né? E a isca do evento atrás aí do Bez aqui, tá? A Bullfrog Popper 18 gramas 3/0. Lembrando que ela pega com outras iscas também, né? Ela pega com, ó, aqui, deixa eu clicar lá na única aqui, com Shines, Large Minnow, Small Cut Bait, pega com Crankbait, com Sheds, pega com outras iscas também, galera. Pega com colheres estreita, colher média também, pega. Deixa eu ver aqui, a Large Minnow, Small Cut Bait, pega com peixes pequenos também, pega com um monte de isca. A minha não tem muita frescura, igual o Bass, tá? Você pega aí nos picos de atividade, manhã, de tarde. Se não me engano, à noite ela tava em bate também. Eu vou mostrar dois picos que você pode pegar ela. Um que eu peguei ela é esse aqui, tá? Deixa eu só mostrar aqui. Eu andando, né? Deixa eu mudar aqui pra cá. Voltar aqui. Vocês vão clicar aqui nesse pico aqui, ó. Pelican Hut. Pelican Hut. Entrou aqui, galera, ó. Vocês vão seguir aqui. Ah, já logo a primeira caminho à direita aqui, ó. Vocês vão vir até o final. E lá no final eu vou mostrar dois lugares. Aqui mesmo no final mesmo você consegue pegar. A minha não tem muita frescura não. Ela bate em vários lugares a minha, tá? Eu peguei ela aqui, né? Peguei ela aqui mais ou menos ali, naquela, não tá marcada a boia ali também ali. Vou até marcar, quer ver? Vou até marcar a última aqui, que foi a boia da minha agora. Vamos marcar aqui, depois eu apago essas boias todas lá do ladinho. Tá vendo aqui? Bate bege, bate a minha. E pra cá também bate também, galera. Aqui, ó. Você virar pra esquerda, pra trás, ó. Arremessa bem no cantinho ali. E vem trabalhando essa região aqui. Que ela pega também, tá, galera? Então, mais uma aí da série aí. Pegue sua única com iscas do evento. E tá saindo muita única mesmo. Tá bem legal, tá bem gostoso. E principalmente com o equipamento fraco. Vocês viram que o equipamento fraco, como é gostoso, como muda a pesca. Uma mia, você não dá nada pra ela. Você viu a briga que gostosa. Tá com equipamento fraco, é uma delícia mesmo, muito bom mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, deixa o like aí. Um grande abraço a todos, que Deus abençoe a todos. Fui!